Fala galera do YouTube, aqui é o Alex do canal Criador de Mutação. Tudo beleza, pessoal? Tudo tranquilo? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aí, pessoal. Vamos começar com esse casalzinho aqui, ó, que é a Texas Violeta, verde, né? Desculpa aí. Com o macho alertinho aí, em azul, né? Com seus três filhotes, ó. Já tirei o ninho aqui pra não ter problema, né? Dá pena matar os filhotes aí, né? Olha o tamanho deles já. Esse aqui já tá comendo só. Esse creminozinho aí. E os dois amarelos aqui ainda não estão comendo só, mas eu tirei a casinha aqui hoje pra mim ficar de olho aqui pra ver se ela vai bater ou ele, né? Porque ele teve problema de uma fêmea aí que matou o filhote, né, pessoal? Que é até essa aqui, ó. Essa fêmea Texas Canela. Olha que fêmea linda. Da última vez aí ela matou dois filhotes, tava com três. Nasceu mais três, né? Só que não nasceu nenhum rendado. Da outra vez tinha nascido dois rendados e um Texas Violeta. O Texas Violeta era a coisa mais linda. Só que eu perdi, né? Acontece, né, pessoal? Bola pra frente e vamos aí atualizar os casais aqui pra vocês. Esse casal aqui é aquela fêmea Texas, que é aquele macho cintilante, né? Tá com filhote aí, não sei se já tá. Olha lá, ó. Vai ser um Texas. O pessoal fala que a fêmea não tira Texas aí, ó. É um filhotinho Texasinho aí, ó. Acredito que vai ser um Texas cinza, né? Malvazinho. Vai ser da cor do macho aí, só que cinza. Outro casal é essa fêmea arco-íris aí com esse macho. Esse macho arco-íris com essa fêmea violeta, né? Na verdade. Deixa eu mostrar pra vocês aqui os filhotes. Estão com dois filhotes, ó. Tava com três, um morreu com papo cheio, não sei o que foi, né? Pelo vídeo aqui, eu acredito que não seja arco-íris, né? Que tá muito com as penas muito brancas ainda, já era pra estar mais pintadinho, né? Todos os dois aí, eu acredito que não seja arco-íris. Esse casal aí já não tirou arco-íris. Torcei pra esse aqui sair o arco-íris violeta, né? Ó, tem aí. Era uma violetazinha meia celeste, né? Ela tinha umas rajadas celeste e umas rajadas violeta. O macho é esse malvo aí, ó. Muito top. Olha que triquito lindo. Estão com quatro filhotes, ó. E o outro ovo ainda tá cheio, viu, pessoal? Eu acho que não vai nascer porque já tem muito tempo, né? A diferença de um pro outro aí, ó. Como é que fica aí, né? Pessoal, vocês que tá aí vendo aí, ó. Que não foi inscrito aí, já se inscreva aí, né? Compartilha aí, ativa as notificações. Ajuda o canal a crescer aí. Dá aquele likezão aí, né? Esse casal aqui é aquele macho malvazinho Texas com a fêmea titilante aí, ó. Começou a botar. Quem lembra dela aí, uma fêmea nova, que tava com um macho titilante também aí. Eu resolvi botar com esse Texas aqui, né? Vê se eu tiro alguns Texas titilantes, que eu tirei alguns, achei bacana, né, essa mutação. Aí vou resolver botar pra ver se sai de novo aí. Esse macho aqui é aquele macho da asa meia escura aí, pessoal. Com a fêmea bem escura. Também é nova, botei pouco tempo com ele. Olha a fêmea. Bem escura, começou a botar aí já, né? Veio lá. Ela aqui, ó, começou a botar as asas dela bem escura, né? Esperar aí pra ver o que vai vir desse casal aí. Esse casal aqui é aquele Texas com aquela fêmea fulvozinha na cor. Em azul. Tá com três filhotes, nasceu hoje. Olha a diferença de tamanho, pessoal. Vou mostrar pra vocês, ó. Né? Por isso que muitos morrem aí, mas eu não faço mais aquele manejo de botar filhote da mesmo tamanho, né? Porque eu tive um problema que eu peguei uns friquitos aí de uma pessoa e não deu certo aí. Acabou que tava doente. Eu contaminei meu friquito quase tudo. Tive que acabar quase tudo na época aí. Aqui é aquele macho titilante, aquela fêmea Texas, portadora de fulvo. Olha que lindeza que saiu deles aí, né? Olha que periquito mais lindo aí que saiu. Pessoal, olha a marcação do dorso dele, as listas que eu falo. Eu tô tentando tirar periquito mais assim, ó. Olha que está nos peitos. Só que mais escuro, né? Tá vendo? Essas listrinhas aí no peito aí, ó. Não tá tão forte a dele, né? Mas eu tenho ali que vai, acredito eu que e vai vir muito listradinho, pessoal. Esse é o casalzinho aí, ó. Eles tiveram três filhotes, só sobreviveu esse, né? Uma pena. O outro casalzinho é esse macho violeta e opalino.
uma fêmea sitilante aí, 3 quartos. Começou a nascer aí, ó. É, 3 filhotes a nascer. Um ali dá pra ver certeza que é um albino lutino. O que é a diferença do olho dele, pessoal? Ó, dá pra ver no olho dele, ó. Quando você sabe que ele tá lutino aí, ó. O olho, dá pra ver? Ó, o olho de um normal. Ó, a diferença do olho aí. O olho deve ser vermelhado e do outro é preto normal, né? Esse vai ser linha hino, né? O albino, lutino, alguma coisa, né? Creminho. E ela porta isso aí. Ela porta albino e lutino. Já tirei os dois dela. Esse macho aqui com essa fêmea cintilante aqui está começando a entrar no ninho, a fêmea, né? É um cintilante perolado aí, ó. Muito marcado. Uma pintura espiritista, pessoal. Tá fogoso demais ela também. Esse fuva que eu tirei o ninho, que eu vi eles cruzando, ela não botou. Inscrita me perguntou aí, né? Olha aí, pessoal. Ela incha e desincha. Aí você tem que fazer o tratamento. Eu vou entrar com o tratamento nela aí pra ver o que que aconteceu aí. Esse macho aqui é aquele do viveiro, né? Que eu tirei com aquela fêmea arco-íris. Ela aí, ó. Uma fêmea celeste arco-íris. É, começou a nascer. Nasceu 2 filhotes. Deixa eu mostrar de cima aqui, que fica melhor pra vocês. Ó, nasceu um já tem um tempo. E esse aqui nasceu esses dias, ó. Ó, o papo cheinho. A fêmea tá cuidando bem, né? Como você tá vendo aí. Dos dois. Ó, papo bem. Comendo bem mesmo. E esse casal aqui é aquele macho cintilante. Com a fêmea violeta, opalina, azul claro, ó, começou a botar de novo. Essa fêmea bota 8 ovos, pessoal, de 8 a 10 ovos na postura, né? Uma fêmea muito boa. Esse casal aí é aquele que eu tirei os filhotes esses dias, né? Eu levei até pra loja e tem um aqui no viveiro ali. O resto eu levei pra loja. Essa fêmea tem esse macho aqui também tá focando de novo, ela lá dentro lá, ó. É o macho verde comum. E aqui é o arco-íris com a fêmea Texas, violeta. Vamos ver o filhote. Ó, o filhote já está bem grandão. Começando a pegar a cor. Eu não consigo tirar essa gaiola aqui, pessoal, que ela está bem presa ali. Para tirar é ruim demais. Mas aí deu para ver mais ou menos. Ó, fêmea Texas linda. Violeta, né? O macho é esse arco-íris aí, ó, violeta. Não tão marcado, né? Tão com a cor bem escura, mas é um macho muito bacana. Trabalhar ele pra ver se eu chego no nível que eu quero aí, né? Uma hora Deus abençoa e chega, né? Aqui é aquele outro fuvo com a fêmea Texas. A fêmea tava no viveiro. Agora que ela tá se adaptando à gaiola, né? Ele tava com a fêmea, pessoal. Ela cruzou 2 vezes com um e ela cruzou com eles. Só que os ovos dela não tava enchendo. E não é os machos, que eu tinha colocado os machos com outra fêmea e deu certo, né? Aqui é aquela fêmea ADH aí, com macho Texas. Olha o filhotão deles, pessoal. O filhote é o único filhote que foi deles mesmo. Esse Texas aqui vai ficar. Porque olha a marcação desse periquito. Porque geralmente os Texas ele nasce bem pouco marcado, né? E com o tempo ele vai marcando. Mas esse aqui já nasceu bem marcado. Ela tinha começado a botar, ó, já botou mais 2 ovos. Ela tem um problema que ela furou os ovos tudo, pessoal. Esse aqui foi o único que ela não furou. Eu tirei. E botei uns outros filhotinhos e em seguida botei ele, né? Foi o jeito que eu consegui aí que ela não furasse ele. Esse casal aqui é aquele macho que ele tem alguma mutação, mas eu não sei qual que é. Ele é bem diferente. A fêmea tava com filhote, ela matou, nasceu só um. E ela não cuidou. Olha lá, ele tem uma mutação muito diferente. Ele tem umas marcações no dorso e no peito. É porque não dá pra ver, ele é muito bravo. E as aves dele tem uma cor diferente. É porque no vídeo não dá pra ver toda a sua beleza, né? Mas ele é bem diferente. Esse aqui é aquele Texas que tava com aquela fêmea arco-íris também. Tava no viveiro que não deu certo, eu botei com essa cintilante aí. Eles estão cruzando, mas ela não botou. Tá perto de botar, né? Mas ainda não botou. Aqui é aquele casal de fuvo. Tá com filhote aí, ó. Tinha um filhote que tava quase morrendo, pessoal. Que ela não tava cuidando direito, mas ela voltou a cuidar, ó. É, quem já viu isso aqui em periquito? Aqui até hoje nunca tinha andado, ó. Olha como é que ele é bem inchado embaixo, pessoal. Tá vendo? Ele tem o ovelho dele é bem baixo mesmo, estranho. É um fugozinho, ó. Ela tá despenando ele todinho. Mas olha que diferença aí, ó. É pro lado, ó. Né? Eu nunca tinha visto isso. Quem souber aí, me dá uma dica aí.
que eu possa fazer, né? O outro filhotinho é esse. Ah, não, peguei o mesmo. O outro filhote é... Poxa, peguei o mesmo de novo. É esse aqui, ó. Um fungozinho também na cor. Tava todo despenado, mas já tá começando a nascer. Já largou um pouco de puxar desse aqui pra puxar do outro. E o outro que tem aí é aquele... É, esse... Eu acredito eu que seja um... Um rendado, né? Não, rendado não. Vai ser um fungo. Olha aí. No dedo, pessoal. Já viu isso? Novinho, novinho já. Doidinho da cabeça. E outro casalzinho é esse aqui, ó. Tava com dois filhotes. É a fêmea violetazinha com macho cintilante. Ela acabou que matou um filhote, não sei porquê. É, não foi de machucar, pessoal. Ele já ficou com fome.